É Natal! Gente, eu estou muito feliz porque estamos comemorando mais um Natal aqui na nossa querida TV Amaral. Gente, Amaral TV, na nossa querida TV, né, vovozinho? Agradeço demais a audiência de todos vocês neste ano, este dia lindo de Natal que estamos comemorando agora. Vamos dar início a este programa especial de Natal. Gente, eu quero agradecer a Deus por mais um Natal, por mais um ano, por estarmos juntinho. Quero agradecer a toda a galera que está aqui hoje. Agradeço ao vovozinho aí da nossa técnica, ao nosso querido Alexandro. Muito obrigada. Um beijo a todos vocês, nossa querida Roseli. Um beijo, minha querida. Um beijo a todos os meus fãs, minhas fãs. E agradeço demais a Deus por a gente estar bem, né? Por a gente estar esperançoso que este ano de 2021 será um ano maravilhoso, né? Vamos, acreditar, ter fé em Deus, que a gente vai, né, passar todos os problemas e tudo será resolvido, não é mesmo? Vai ser um programa lindo, maravilhoso. Estamos aqui com muitos cantores lindíssimos aqui. Todos vão cantar, vão alegrar. Vai ser um programa lindo e alegre. Fica aí, segura essa audiência aí, galera, que vocês vão gostar demais do programa de hoje. Tá bom? A Rejane Pison vai cantar e depois a gente fala mais um pouquinho. She was just 16 and all alone when I came to be. So we grew up together, my mama child and me. Now things were bad and she was scarce. Whenever I would cry, she calmed my fears and dried my tears. And a rock and roll lullaby, and she'd sing, shine in the night. Bye.
Obrigada, galera. Obrigada. Muito obrigada. Gente, o programa hoje vai... Olha, o programa promete, viu? Esse programa está aqui para alegrar a sua vida, viu? E por isso que eu quero que você assista, compartilhe, ajuda a gente, se inscreve no canal, gente, né? Vamos colocar aquele sininho lá, né? Vamos compartilhar, tá bom? Agradeço demais a audiência de todos. Eu estava vendo ali, inclusive o pessoal estava... ali da técnica me falando que a nossa audiência está estourando em Portugal. Galera, os portugueses, nosso beijo, nosso abraço. Programa Rejane e Pison, estamos sempre juntos, tá bom? Com o pessoal da Europa, Estados Unidos, toda a galera do Brasil, né, gente? Que dia lindo esse dia de Natal. Dia de Natal é um dia de confraternização, um dia de amor, um dia de abraço, um dia de beijo, um dia de bons fluidos, né? Um dia de esperança, né? E que a gente tem muita, graças a Deus, não é mesmo? Agora a Rejane Pison vai cantar mais uma música, depois a gente vai chamar os cantores. Tem cantores lindos aqui hoje para se apresentar, viu? Fiquem aí aguardando, tá bom, galera? Vamos lá? De a gente se encontrar, voar. Há uma ponte pra nós dois em algum lugar. Ah, quando um homem e mulher se tocam no olhar, não há força que os separe. Há uma porta que um de nós vai ter que abrir. Deixam levar, é fácil viver mais. Há uma estação onde o trem tem que parar. Tô na contramão, te esperando pra voltar. Pra poder seguir, sem limites pra sonhar. Pois é só a gente se encontrar, voar. Há uma ponte pra nós dois em algum lugar. Ah, quando um homem e mulher se tocam no olhar, não há força que os separe. Há uma porta que um de nós vai ter que abrir. Só assim que se pode inventar o amor. Obrigada!
Obrigada, muito obrigada, gente do céu. Vamos dar início ao programa, gente. Olha, eu tô até emocionada hoje, hein? Programa de Natal tá muito lindo. Então, vamos começar com ele. Vamos pegar o microfone? Vamos pegar o microfone? Vamos lá? Vamos começar com o cowboy, né? Vamos começar com o cowboy? O cowboy vai te pegar, hein? Vem pra cá, vamos dar início. Vamos começar. Técnica, tudo certo aí? Tudo ok? Vamos lá, Marinho Reis cantando pra gente. Menina tão linda, eu quero ainda falar com você, dizer que te amo e que sem você não posso viver. Vivo apaixonado e tudo que faço só penso em você. Você é meu mundo, nem por um segundo posso te esquecer. Eu sei que você já esqueceu os momentos de amor que juntos passamos, mas não me ensinou a esquecer os lindos sonhos de amor que juntos sonhamos. Amor, esqueça tudo o que alguém um dia, talvez com inveja, lhe contou. Esqueça tudo e volte. Vamos sonhar juntos novamente. Volte, amor. Eu te amo. Eu te amo. Você já esqueceu os momentos de amor que juntos passamos, mas não me ensinou a esquecer os lindos sonhos de amor que juntos sonhamos. Sha-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la, sha-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la, sha-la-la-la, sha-la-la-la, sha-la-la-la. Continua com a gente, Marinho Reis. Tá bonito demais. Tem alguém que fica com o rádio ligado desde as 4 horas de qualquer manhã. Ela faz parte da minha vida, é desconhecida, mas é minha fã. Todas as noites antes de dormir, com fidelidade ela vai discar para o telefone de um programa, aquela que muito me ama, a minha música quer escutar. Que você existe, Deus me deu o dom de compor e cantar, poder fazer essa poesia pra você ouvir, sentir e gostar. E
ter vontade de me conhecer e ficar comigo em qualquer lugar. Que bonito que você existe, Deus me deu o dom de compor e cantar, poder fazer essa poesia pra você ouvir, sentir e gostar. E ter vontade de me conhecer e ficar comigo em qualquer lugar. Fica com o rádio ligado desde as 4 horas de qualquer manhã. Ela faz parte da minha vida, é desconhecida, mas é minha fã. Todas as noites antes de dormir, com fidelidade ela vai discar para o telefone de um programa, aquela que muito me ama. A minha música quer escutar. Que bonito que você existe, Deus me deu o dom de compor e cantar, poder fazer essa poesia pra você ouvir, sentir e gostar, e ter vontade de me conhecer e ficar comigo em qualquer lugar. Que você existe, Deus me deu o dom de compor e cantar, poder fazer essa poesia pra você ouvir, sentir e gostar, e ter vontade de me conhecer e ficar comigo em qualquer lugar. Essa canção é pra você, minha fã. Obrigado, eu que agradeço. Músicas. Obrigado. Tá bonitão, hoje é Natal, né? Opa. Aí você tem um recadinho para passar aí pra galera no dia de Natal, né? Regiane, em primeiro lugar, quero te agradecer mais uma vez, a segunda vez que eu participo do seu programa. Eu que muito agradeço. Feliz. E nesse dia especial, mais feliz ainda, né? Ah, muito eu obrigada. Quero desejar a todos os internautas que estão ligados, não só no seu programa de hoje, mas sempre, a gente sabe, e quero te parabenizar pelo teu trabalho de um modo geral. Muito obrigada. E desejar obrigada a todos um Feliz Natal com muita... como eu diria, eu acho que hoje nós temos que ter um pensamento positivo, no sentido, na atual situação, temos que acreditar muito em Deus, ter muita Exatamente. Fé em Deus. É a palavra-chave é Deus, porque é a única que nos move e eu acho que é por aí. É verdade, é igual aquela frase, né? A união faz a força. Então, se você tem um pensamento positivo, eu um pensamento positivo, ele um pensamento positivo, a gente vai estar sempre colaborando para que o próprio universo, que o próprio Deus nos abençoe e nos ajude a vencer, certeza, né? E a certeza. Dar tudo certo, né? Esse é o caminho. É isso aí, gente. Então, mais uma vez. Marinho Reis, olha, o telefone já está passando aí na telinha, né? O Facebook, Marinho Reis. Nas redes sociais você me encontra lá. Lá nós temos marinhoreis@hotmail.com. Você me encontra lá no Palco MP3, no Instagram, no Facebook, enfim. Isso aí, quem quiser os shows é só dar uma ligadinha. É só entrar em contato com a gente leva essas canções que lindas, viu? Tem uma mais bonita que a outra. Mas a gente canta muito sucesso do momento, do sertanejo ao forró. É isso aí. Tá bom? Bom, muito obrigigada pela sua presença. Eu agradeço demais. Mais muito obrigada. Tá, felicidade. Volte sempre, hein? Abraço. Em breve. Marinho Reis esteve com vocês, tá vendo que bonito? Canta muito bem, as músicas são bonitas, né? E vamos dar continuidade ao nosso programa. Vamos chamar agora para cá, ele também vai abrilhantar o nosso programa, vai cantar e vai arrebentar aqui, hein? Vem para cá, Antônio Carlos! É nóis, simbora! Bora lá! Solta o som, maestro! Oh,
A noite do soco é rock and roll, viu? Até normal. A evolução da raça em um declínio irracional. Será que é normal? Sem ter direção. Destruídos pelas drogas, se tornaram fantasmas da nação. Mas que nação sem noção é essa? Obrigado. Antônio Carlos, continua com a gente. Vamos falar agora de amor? Que o amor é sempre presente em nossos corações, né? Sim. Ninguém vive sem amar, né? Natal é amor, né? Então nós vamos tocar a música número 11, que é a música Olhares. Entendeu? Okay. E essa música eu falo do amor. Maravilha, que todos, vamos. Todos nós amamos, né? Um dia, né? Sim, claro. Vamos embora. Ouvir. É nóis. Você quer confundir minha mente só porque sabe ser mulher? Há no brilhar dos seus olhos sinais de nova paixão. Eles trazem mensagens vindas do seu coração. É sinal de amor.
saudade que gosto de ter é você, o meu mundo, a paz do meu viver. É você, o meu tudo, até o meu maior prazer. É você, porque eu sei que nada existe sem você. Juntos sonhamos. Antônio Carlos, que lindo! Obrigado, obrigado. O meu mundo é você. Falar gente, de amor é sempre gente, bom. Gente, quem compôs essa música? O próprio. Então você estava apaixonado, hein? Fala a verdade. Eu sou sempre apaixonado. Ai, que lindo. Pela vida, pela meu natureza. Deus. Então a gente é parecido, porque eu estou sempre apaixonada por todos vocês, inclusive meus fãs e minhas fãs queridos que estão aí. Que bom. Tá bombando, gente. Manda um recadinho aí de Natal para a galera aí. Que 25 de dezembro seja uma data comemorativa para todos nós, pois ela representa o Natal. Agora, o espírito da paz, que ela não fique apenas no dia 25 de dezembro. 25 todos os meses, todos os dias, todos os meses, todos os anos. E que a paz, fazemos por onde ela continue sendo o objetivo maior em nossas vidas, porque a opção é nossa. Nós tanto podemos criar a guerra quanto a paz. Para que optar pela guerra se podemos praticar a paz? Então, feliz Natal para todo mundo, que Deus abençoe a todos. Eu queria mandar um abraço para minha namorada, lá em Manaus, que está nos assistindo. Um abraço lá em México, minha amiga Josiane Lima. Aqui, a produtora Casarine Arcon. Um grande abraço para todos vocês. Na Bahia, meu sobrinho, né? Olha, que bacana. Meu sobrinho, lá na Lapa. É mesmo, eu vi. Ele comentou lá. Como é o nome dele? Rogério Hermenegildo. Um grande abraço, meu sobrinho. Rogério, um beijo para você da Rejane Pison, da cantora Rejane Pison aqui, tá bom? Um abraço para todo mundo. Toda a galera. Feliz Natal, gente. Deus abençoe a todos e que a paz esteja sempre presente em nossos corações. Bye, bye, fique com Deus. Até a próxima. Obrigada, muito tchau. Obrigada pela sua presença, Antônio Carlos. Olha só que mensagem bacana, gente. Bonito demais, não é verdade? O nosso objetivo é esse, né? Viver bem, viver com Deus e em paz, né? Então, e o resto Deus acrescenta, graças a Deus, né? Então, gente, um beijo a todos, foi bem lembrado. Um beijo à galera aí da Bahia, que está mandando muito recado para a gente. Gente, um beijo para todos. Todos vocês aí do México, meu amigo querido Alan, aí do México, que está sempre mandando mensagem, recadinho. Muito obrigada pela audiência de todos vocês, viu, galera? Gente, vamos continuar o nosso programa, que ainda tem muitos cantores aqui para cantar. Depois a gente fala mais um pouquinho. Vem para cá, minha querida cantora Mirim. Hoje nós temos uma cantorinha Mirim, gente. É Natal, né? Tem que enfeitar mesmo com a inocência da nossa querida Alice Nogueira. Tudo bem, meu amor? Vamos cantar, depois a gente conversa, tá bom, meu amor? Vem aqui no meio. Thank you.
Alice Nogueira, cantora mirim, continua com a gente. Para todos. Que lindinha, Alice Nogueira, nossa, nossa querida cantora mirim, eu tô muito feliz da sua presença aqui no nosso programa. Uma artista mirim, gente, é difícil, né? Não é mesmo? E aí, só Feliz Natal? Só. Jesus no coração, é? Vai. Todo Natal, a gente sempre tem que agradecer a Deus pro pão de cada dia, né? E a nossa família, né? Isso mesmo. Muito bem, olha só como ela fala bonito, né? Gostei muito da sua presença. Você vai voltar aqui no nosso programa mais vezes? Vou. Tá bonita ela de vermelho, né, gente? Alice Nogueira, muito obrigada pela sua presença, meu amor. Tchau. Tchau, obrigada. Gente, que Natal bonito, né? Fala a verdade. É um Natal, é assim mesmo. Natal é época de comemoração, é época de alegria. Mesmo que você esteja passando algum problema, você tem que deixar o problema de lado, porque o nosso Deus é sempre muito maior do que qualquer problema. Tá bom? Vamos ter sempre esperança no melhor, porque o melhor ainda tá para vir, tá bom? Gente, vamos continuar o nosso programa. O nosso programa tá muito lindo. Vamos chamar uma outra cantora para brilhantar o nosso programa aqui. Ela vai trazer uma canção maravilhosa que vai alegrar o seu coração. Vem para cá, Radassa Nogueira. Venha para cá, vamos ouvir. Vida, tudo tem um começo.
e também tem o fim. E a sua história com certeza não vai terminar assim. Não vai, pois Jesus vai. No controle tem as rédeas da situação. Então me escute, entenda agora, meu querido irmão. Esses são teus planos de você. Deus não abre mão, não abre mão. Toda ferida no coração vai ficar. Seu coração e as promessas que te fez se cumprirá. E ele vai escrever uma nova página pra tua história. Gente, aqueles que são seus, com providência, ele entra, ele é Deus. Vai chegar o tempo de cantar pra tua vida crer, então, que essa fase é uma experiência para acrescentar. Página pra tua história, irmão. Nogueira, continua com a gente. Bora. O que aconteceu, amigo? Aonde se escondeu teu sorriso? Fecharam as portas pra você e não te deram ouvido. Também aconteceu comigo. Tive que enfrentar meus inimigos zombando na minha face, mas
hoje estão vencidos. Tiveram que descer ao pó pra visualizar melhor os degraus que eu subi, a bandeira que eu ergui. Eu venci. Pode vir será ferido, de Deus não tem pra te fugir. Vou ter que obedecer à ordem do teu Deus. De cabisbaixo a estender, tapete vermelho pra você. Pode vir o que vier, nada irá lhe atingir. Quem te ferir será ferido. Deus não tem pra onde fugir. Vou ter que obedecer à ordem do teu Deus. De cabisbaixo a estender, tapete vermelho pra você. Vou ter que aplaudir você de pé e ter que engolir sua vitória. Vou ver você se levantar do pó, erguendo a bandeira e dando glória. Vou ter que contemplar o seu banquete, vai te exaltar perante os inimigos teus. Com toda certeza o cair é do homem. A todo ano, feliz ano. De Deus não tem pra onde fugir. Vou ter que obedecer à ordem do teu Deus. De cabisbaixo a estender, tapete vermelho pra você. Pode vir o que vier, nada irá lhe atingir. De ferir será ferido, de Deus não tem pra onde fugir. Vou ter que obedecer à ordem do teu Deus. De cabisbaixo a estender, tapete vermelho pra você. Vou ter que aplaudir você de pé e ter que engolir sua vitória. Vou ver você se levantar do pó, erguendo a bandeira e dando glória. Vou ter que contemplar o seu banquete, vai te exaltar perante os inimigos teus. Com toda certeza o cair é do homem. Mais linda. Fala pra mim, como é que é você que compôs essa música? Tá no seu CD? Sim, faz parte do meu, né? Do meu EP. São dez faixas, né? Tá. É, as melhores, né? Eu gosto dessa que é a sua história, porque esse CD, ele conta toda a minha história. É bem pentecostal, né? É muito bonita. Parabéns, é porque é uma nova linda história que Deus tá escrevendo, sim, né? Eu tive uma página, sim, agora ele virou minha página, né? Sim. E tá escrito agora. E é, sim, um lançamento, tá lá no YouTube. Que lindo! Tá lá no YouTube, o meu lançamento, né? Radassa Nogueira.
Sim. Venho lá da Paraíba cantar aqui em São Paulo na TV Amaral. Olha, ela veio de Paraíba cantar aqui Paraíba. No nosso programa. Meu Deus, que coisa Paraíba, linda. Paraíba, lá do Nordeste, lá depois de Campina Grande, gente. Como é o nome da cidade? É Santa Luzia, Paraíba. Um beijo para todos vocês aí de Santa Luzia. Um Feliz Natal a todos. Que Deus possa alcançar vocês e abençoar todos vocês também. Receba, pessoal, aqui. Gente maravilhosa, a primeira vez que encontrei com essa dama aqui, olha, linda, né, linda ela? Olha que charme, gente, eu muito gosto de obrigada. Gente assim, ó, pra frente, bonita. Agradeço obrigada, a participação, tá? Muito e quero obrigada. Quero voltar outras vezes. Sim, já está convidada, sua vaguinha já está aqui te esperando. Tá. Muito obrigada pela sua presença, meu obrigada. Amor. Passou ali o seu contato direitinho, né? Passou. O telefone, né? Passou. Quem quiser para o show, quem não anotou, volta aí, né? E assiste de novo para pegar o contato para show, tá bom? Assiste. Ela aceita shows nas igrejas, nos eventos, aonde for, tá bom, galera? Obrigada, meu amor. Volte sempre, Radassa Nogueira! Gente, vamos continuar de novo, continuar o nosso programa, aliás, porque o show não pode parar, não é mesmo? Gente, esse programa de Natal é um programa muito lindo. Voltando novamente ao nosso assunto, Natal, porque o programa é de Natal. Então, eu quero desejar a todos que estão assistindo o nosso programa aí um Natal maravilhoso no seio da sua família, com seus amigos, né? E como a gente está insistindo e falando desde o início do programa, vamos ter esperança porque o melhor ainda está por vir, tá bom? Gente, problemas todos nós, todas as pessoas no mundo têm problemas. Mas como eu falei, Deus está sempre acima e é sempre maior do que qualquer problema, tá bom? Vamos cantar, vamos nos alegrar, assistir o nosso programa, passar o Natal, assim, sempre com aquela esperança no nosso coração. Tá bom? Gente, eu tô feliz porque hoje ele veio nos visitar, depois de tanto tempo, depois de um bom tempo, o nosso querido veio nos visitar. Ele é cantor, é compositor, ele é mais compositor do que cantor, né? Na verdade, né? Fala sério, ele compõe cada coisa linda, já compôs muitas músicas para muitos cantores famosos, inclusive para Rejane Pison, vocês conhecem? Ele compôs muitas músicas também para o nosso querido Roberto Carlos, um beijo, um abraço. Roberto Carlos, um beijo, um abraço aqui da nossa querida Rejane Pison, do nosso programa, da nossa galera, tá bom? Vamos chamar ele para cá? Vem para cá, vamos cantar? Paulo Nascimento! Que honra! Muito obrigada! Obrigada! E a vida inteira você esperou de amor e de triste até chorou, sem esperanças de encontrar alguém. Fique sabendo que eu também andei sozinho e sem ninguém pra mim, fiquei sem entregar carinho. E na sua estrada não houve flor, foi só tristeza em mim. E em cada dia sem ter amor, foi tudo tão ruim. Por isso
obrigada. Eu vou buscar o meu amor, meu amor. Eu nunca tive alguém, agora vou. Olha você, meu bem. Guarde o meu coração e nunca mais eu vou deixar você tão só. E nunca mais eu vou. Aí, continuando com a gente, Paulo Nascimento, simbora, maestro! Muitas vezes ela abriu o coração pra me entregar o seu amor. E eu, feito idiota, inconsequente, nunca parei pra ouvir. Confesso que eu tive em minhas mãos a joia rara e nunca dei valor. Não cuidei, não lapidei, então dancei, tenho que admitir. Hoje a minha vida é só beber e chorar, o meu travesseiro é a mesa do bar. Desculpe esse vexame por me descontrolar assim, é que a saudade tá doendo em mim. Pode ser duro na queda, ter coração de pedra, mas quando um grande amor vai embora, aí o homem chora, aí o homem chora. Pode ser duro na queda, ter coração de pedra, mas quando um grande amor vai embora, aí o homem chora, aí o homem chora. Aí, Paulo Nascimento, Amaral TV, do Brasil para o mundo. Hoje a minha vida é só beber e chorar, o meu travesseiro é a mesa do bar. Desculpe esse vexame por me descontrolar assim, é que a saudade tá doendo em mim. Pode ser duro na queda, ter coração de pedra, mas quando um grande amor vai embora, aí o homem chora. Pode ser duro na queda, ter coração de pedra, mas quando um grande amor vai embora, aí o homem chora, aí o homem chora. Pode ser duro na queda, ter coração de pedra, mas quando um grande amor vai embora, aí o homem chora, aí o homem chora. Na queda, ter coração de pedra, mas quando o grande amor vai embora, aí o homem chora, aí o homem chora, aí o homem chora. Abre a câmera. Aí, legal, legal, legal. Aí eu entrando no programa da Rede Univision. Aê, meu. E daí, fala pra gente as novidades boas, mais música fazendo, quem tá gravando agora? Liga aqui, vamos ligar o microfone, vamos ligar isso aqui, ó. Pode falar. Tem muita gente gravando, vovô. É. Fala pra mim, os maiores sucessos que hoje estão já gravaram seu e o pessoal continua gravando. Quem já gravou música sua? Ah, tá, Leandro Leonardo. Leandro Leonardo, qual a música de Leandro Leonardo? Fala pra gente. Cama Fria. Canta um pedacinho, deixa eu ver. Depois de tanto amor, sua mala arrumou e nem se despediu. Desceu no elevador, em um táxi entrou. A outra, quem cantou? Fala outro cantor, vamos ver. Um outro cantor também, essa mesma música, Cleide Camargo, os irmãos Zezé de Camargo e Luciano, né? Também gravou. Também gravou. Eduardo Costa. Eduardo, tem... Costa. Eduardo Costa, qual é Eduardo Costa? Não, Eduardo Costa gravou essa daqui. Pode ser duro na queda, ter coração de pedra, mas quando um grande amor vai embora,
aí o homem chora. Aí o homem chora. Ah, vou gravar essa música aí. Eu nunca gravei nada, meu. Eu não canto nem mulher mais, xará. Não dá. Ô, Rejane Bison, vem pra. Tá tudo pronto lá pra você encerrar? Beleza. Olha, gente. Esse menino aqui tem música com os maiores artistas do Brasil. E com ela também. A Rejane Bison também. A Rejane também gravou, né? Gravou. Qual é? Quando era assim, deixa eu ver. Bomba Relógio, ela que vai cantar. Bomba Relógio? É? Você tem a Bomba Relógio lá? Já não? Não tá aí. A próxima também é dele que eu vou cantar. A próxima música também é Paulo Nascimento e Tony de Marque. Opa, oh, que legal, maravilha. Que legal. Gente, deixa eu sair daqui que o programa não é meu. Eu entrei de intruso aqui. Catarina? Casarini? Alô, Casarini, um grande beijo pra você. Tudo de bom, paz, amor, vida, saúde, nesse Natal e nesse ano que está se aproximando. Que Deus dê a você paz, amor, vida, saúde, alegria e Rejane Bison contigo no seu programa. Vovô, vem cá. Aproveite e dá o seu recado pra galera toda aí de Natal. E como você vai cantar a minha aqui? Você falou que é minha? Eu nem sei. Ele vai dar um recadinho de Natal pra galera aqui no meu programa. Olha, o meu recado é esse. Paz, amor, vida, saúde e alegria a todos vocês. Não desampare o seu amigo. Não desampare as pessoas que já estão desamparadas por aí. Quando você passa perto do mendigo, seja ele quem for, dê pelo menos um olhar. Boa noite, um bom dia, uma boa tarde. Pelo menos isso. Uma palavra de paz, uma palavra amiga. Uma palavra que leva Deus do coração a todos. Feliz Natal! Próspero Ano Novo. É o que eu desejo a todas as famílias, não só do Brasil, do mundo. Que Deus olhe pelas nossas crianças, idosos, principalmente as pessoas que estão nos hospitais nesse momento. Obrigado, Deus, por mais um dia de vida. Obrigada! Esse é o vovô Amaral, né? Muito obrigada, nosso querido vovô Amaral, Paulo Nascimento. Agradeço demais a sua presença no nosso programa. Ficou muito bonito, sempre fica, né, Paulo? Sempre. Obrigado. Agora a Rejane Bison vai cantar uma música para encerrar o programa. E é uma música que Paulo Nascimento compôs. Vamos ver qual é a música. Junto com o Tony de Marques. Né? Ah, junto com o Tony de Marques. É. Exatamente. Você vai ouvir ali, você vai gostar, tá bom? Maravilha. Muito obrigada pela sua presença. Eu que agradeço. Muito obrigada. Seja feliz. Obrigada. E que brilhe sempre, que você brilha sempre. A grande estrela. Obrigada, meu anjo. Obrigada. Até quando nós teremos que suportar tanta guerra, tanta gente a se odiar? Todos temos consciência e o dom de amar. Se amarmos uns aos outros, podemos mudar. Olhe, olhe o sorriso da amor, salve-nos do mal.
Feliz Natal a todos, que Deus abençoe os seus lares, suas casas, suas vidas e as suas famílias, que o seu Natal seja maravilhoso, sempre Jesus no seu coração. Obrigada, um beijo da cantora Rejane Pison, de toda a nossa produção aqui da TV Amaral. Um beijo a todos.